E eu fico me perguntando, né, o quanto isso é importante, né, para o desenvolvimento, vamos dizer assim, da empresa, da organização, né, esse tipo de pensamento. Essa semana eu ouvi um empresário dizendo assim, mas por que que eu vou desenvolver o meu funcionário se depois ele vai embora? Né? Por que que eu vou fazer isso? Por que que eu vou trabalhar esse contexto? Como é que eu vou colocar isso? E eu vejo que na Pado, né, parece que esse é, na verdade, o diferencial. Uhum. Né? O desenvolvimento da equipe e depois sim buscar oportunidades de como reter, como você está colocando aí, vocês vão desenvolver alguns programas e tal. E eu queria entender o quanto isso é importante para a cultura da organização. Então... Assim, ó, a Pado é uma empresa que tem 85 anos e uma das características mais marcantes da Pado é desenvolver, tá? Isso não vem comigo, já existia antes da minha entrada na Pado, né? E eles, a empresa em si, o seu presidente, valoriza muito a prata da casa. Então, as pessoas que realmente dão resultado e a meritocracia é um ponto muito importante na Pado, né? Então, a gente acaba tendo... um movimento, né, de aproveitar aquilo, isso que a gente tem de tão bacana na Pado, né, e fazer com que a gente consiga também, você falou da parte de reter, né? Isso. Que essa pessoa falou para você, ah, eu vou desenvolver. Então, se não fizer os três, fica complicado, sabe? Você tem que pensar esses três, esse tripé mesmo, né? A retenção é... o fator retenção, como eu disse anteriormente, esse conceito mudou bastante, né? Mas você tem que realmente desenvolver e hoje o mercado está altamente aquecido e, querendo ou não, as gerações de hoje, elas não que elas não são fiéis ao negócio, mas elas querem experimentar, tá? Então, aquele conceito que a gente tinha antes de olhar o currículo e ver assim, ah, a pessoa ficou 5 anos, 10 anos, ah, é ótimo. Excelente profissional, não é mais assim. Sim. Não, então as pessoas, a gente tem que criar realmente fatores de... E uma coisa super importante que eu acabei esquecendo de dizer, mas não, porque não agora, né? Tem que fazer sentido, né? Então, é importante a gente mostrar esse processo todo de mudança de cultura, o que a empresa, a organização tem de mais potencial, né? E qual que... Obviamente, também dá condições de segurança, mas as pessoas, principalmente as pessoas-chave, aquelas que facilitam o processo, aquelas que, sabe, que falam da empresa assim com orgulho, legal, elas têm que ver sentido nesse grande projeto, né? E não adianta, assim, isso a gente tem que realmente mostrar, né? O discurso puro e simples não vai fazer. Então, tem que ter, vai correr o risco. Entendi. Desenvolver é risco, é. Sim. Faz parte do jogo, você perder pessoas e também trazer pessoas boas, faz parte do jogo. O quanto menos a gente não... É óbvio que tem o fator também de você oxigenar o negócio, muitas vezes é importante também. Mas se você desenvolve alguém e essa pessoa, esse indivíduo dá resultado... A gente tem que criar condições de fazer com que ele se sinta pertencente e não saia, né? Não queira ir para um outro negócio, porque senão é um investimento altíssimo, que não só investimento mesmo, mas de energia, né? Porque os gestores hoje, não é fácil, eu falo para os líderes que não é fácil ser líder e não é mesmo, tá? Então, a gente fala muito, eu falo da matriz de Odjorn, né? Que tem os quatro quadrantes, né? Que a gente divide em quatro. Lá tem os high performance, tem as pessoas que são inspiradas por esses caras high performance, que falam muito bem do negócio, que amam o negócio e que vão também performar. Temos os mantenedores, né? Que é aqueles que não querem ser líderes. Então, tem pessoas que você vai promover e ele fala assim, não, eu quero ficar aqui, tá ótimo aqui. E tudo bem. Então, a gente tem... E tem o outro quadrante lá que não é nada. Muito bom. Né? Que esse aí tem mesmo é que sair. E a gente tem que pensar de uma forma muito realista nisso, né? Então, a gente trabalha de uma forma muito transparente com os líderes nesse sentido também. Legal. E tem aquele conceito, né, Silvia, de... Melhor você treinar uma pessoa e ir ali embora do que você manter o cara lá e ele só fazer coisa errada, né? Não, nunca. A perda
é muito maior, isso, né? Isso aí, jamais. Então, a gente acaba caminhando para a estagnação, né? Exato, e... legal. E eu vejo o quanto que esse conceito é importante também para o conceito, para a cultura de inovação, né, dentro da empresa. Se você não tem esse mecanismo, né, isso bem claro, como você colocou, né, isso não está transparente dentro do processo da empresa, a gente começa a ter dificuldade também até para gerar essas inovações, né? Nossa, com certeza. Isso tem que estar muito claro sempre, né? Entendi. É tudo um plano mesmo, né? Sim. Então, as pessoas, elas têm primeiro que entender qual que é o propósito e onde a empresa quer chegar, né? E isso tem que realmente ficar claro. A gente fala muito de planejamento estratégico, mas isso extrapola a questão do planejamento estratégico, né? Certo. Isso tem que ser vivenciado todos os dias, né? Em atitudes, não só em atitudes, mas em ações diárias mesmo, né? Então, o processo, ele não para, ele é constante, ele é vivo, né? Dentro da empresa. A gente pode até dizer que o colaborador, ele precisa sentir isso, né? Sentir isso, né? Tem até nesse livro que a gente está lendo, do Kotter, ele fala ver, sentir e fazer. Legal. Né? Ou ver, sentir e abraçar, alguma coisa assim. Então, vejo, sinto e me toco com isso, e então eu abraço a mudança. Entendi. Né? Então, e a mudança, ele fala que a mudança, ela se dá muito pelo sentimento. Que legal. Né? E de fato, né? Vamos falar da nossa vida, assim, pessoal, né? Sim. As mudanças, elas acontecem a partir do momento que a gente tem uma experiência e a gente fala, agora eu vou mudar. Né? Em algum aspecto, não sei, não vou entrar no mérito, mas você não muda por qualquer coisa, você não... Sim, né? Sim. Na verdade, então, você fica bem estagnado ali, né? Se não tiver nada que você sinta que te faça se mover, você fica ali quietinho na sua ali, né? Sim.